irmãos e irmãs, uma boa tarde. Especialmente, nós estamos aqui nesse lugar de festa para unirmos a nossa alegria, a alegria da família da Liliane e do Carlos Eduardo. Hoje é um dia histórico na vida de vocês dois, onde a história desses dois filhos de Deus se unem, se transformam em uma família. Nós estamos aqui para celebrar aquilo que é a própria essência de Deus, que é o amor. Tenho certeza que o amor que um sente pelo outro não nasceu em vocês dois. Nasceu antes no coração de Deus. E é dele que brota o amor verdadeiro. E o amor verdadeiro, porque vem de Deus, não acaba. É para sempre. Essa é a nossa fé, isso nós professamos, e esse sacramento do matrimônio, que é o sacramento do amor de Deus experimentado na vida dos seres humanos. Vamos iniciar esse momento celebrativo invocando a presença do Senhor que está conosco em todos os instantes. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos no dia em que esses nossos amigos e irmãos Liliane e Carlos Eduardo resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre a Liliane e sobre o Carlos Eduardo, para que, unindo-se em matrimônio, diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos ouvir a palavra do Senhor, Deus que nos fala, Deus que fala conosco a todos os momentos. E de maneira especial nós podemos ouvi-lo através das Sagradas Escrituras. Nós vamos acolher a palavra de Deus em nosso meio e vamos também sintonizar o nosso coração, a nossa mente em Deus. Transborda em toda a terra a sua graça. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. O Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e confiam esperando o seu amor. Transborda em toda a terra a sua graça. No Senhor, nós esperamos confiantes, porque Ele é o nosso auxílio e proteção. Por isso, o nosso coração se alegra nele. Seu santo nome é nossa única esperança. Transborda em toda a terra a sua graça. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Transborda em toda a terra a sua graça. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João.
disse Jesus a seus discípulos: Este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi, e vos destinei para irdes, e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo concederá. Irmãos e irmãs, Liliane, Carlos Eduardo, estas são para nós palavras da salvação. Podemos sentar, aqueles que puderem. Caros irmãos, Liliane, Carlos Eduardo, de maneira muito particular, Deus fala com vocês hoje. Não só através das Escrituras, mas acima de tudo através dos acontecimentos. Hoje nós estamos celebrando um sim que não é o único. Com certeza, este sim é a consequência, é o resultado de muitos outros sims que vocês já deram, um ao outro. E também não pode ser o último sim. Muitos outros sims deverão vir. E o sim maior, quem nos dá, é Deus. Deus acredita na humanidade. Deus acredita na sua criação. E uma prova disso é o amor que ele derrama infinitamente, abundantemente, na vida de todos nós. Vocês são, um para o outro, a prova concreta, o testemunho vivo de que Deus ama. Deus te ama, Carlos Eduardo, através da Liliane. E Liliane, Deus manifesta o seu amor através do Carlos Eduardo. Mas esse amor que vem de Deus não é simplesmente um sentimento. Muitas vezes nós podemos confundir amor com um sentimento, simplesmente. Mas o amor é mais que um sentimento. O amor é uma atitude, é um compromisso de vida. O sentimento a gente não escolhe, né? O sentimento ele surge, né? Às vezes nós sentimos raiva, inveja, nos sentimos, às vezes gostamos ou não, empatia ou antipatia. Isso são sentimentos que surgem voluntariamente, involuntariamente. Agora, o amor é uma decisão. O amor está no campo das nossas escolhas. Aquilo que eu posso e que eu quero decidir para a minha vida. E quando vocês dizem esse sim um para o outro, vocês assumem que vocês querem para a sua vida viver neste amor de Deus. E Jesus diz, esse é o mandamento do Pai, o único mandamento. Na lei antiga eram 10 os mandamentos. Mas Jesus resume tudo, simplifica tudo num único mandamento, que é justamente esse que nós ouvimos. Amai-vos uns aos outros. Mas este amai-vos, como eu disse, que não é simplesmente um sentimento, é uma atitude, Jesus qualifica ainda mais. Amai-vos como? Como eu vos amei. E como Jesus ama? Basta olharmos para a cruz. A cruz não é sinal de morte, de derrota, é acima de tudo sinal de amor. Amor de quem está disposto a entregar a própria vida àquele que ama. E quem ama de verdade não conhece sacrifícios, não conhece dificuldades. Agora, nas férias, estive visitando o lugar onde minha mãe nasceu, no interior do Paraná. E aí eu descobri ali, conhecendo aquele lugar, quanto meu pai amava realmente a minha mãe. Porque quando eles eram namorados, meu pai morava numa cidade que ficava mais ou menos 300 quilômetros de distância. E todo final de semana eu ia de moto visitar minha mãe. Na chuva, no barro, na lama. Aí eu falei, pai, o senhor é realmente muito apaixonado mesmo pela mãe, né? Só pode ser amor, né? Mas quando a gente ama, a gente não enxerga dificuldades. E se elas existirem, a gente faz de tudo para superar. Quem ama não mede esforços, não sonega energias. Quem ama se entrega totalmente. Quem ama de verdade. Aquilo que faz os nossos olhos brilharem, aquilo que aquece o nosso coração, que dá aquele frio na barriga, é aquilo que nós estamos dispostos
a entregar as nossas energias todas. E é isso que Jesus mostra. O amor de Jesus não conhece bloqueios, não conhece limitação. Jesus se entrega totalmente, porque ele ama de verdade. E vocês, assumindo diante de Deus, dos irmãos, da família de vocês, este amor, estão dispostos também a comprometerem-se um ao outro, a doarem-se completamente, inteiramente, um para o outro. Este é o sentido do matrimônio. Viver o amor de Deus na doação da minha vida àquele que é meu amado, a minha amada. Vocês estão dispostos a assumirem isso. E saibam que vocês não estão sozinhos. Existem muitas pessoas, muitas delas estão aqui hoje com vocês, dividindo este momento, esta alegria, que também estarão dispostos a acompanhá-los na vida de família, de casal. Mas, acima de tudo, vocês têm a Deus. E Deus não desampara os seus filhos. Na hora das dificuldades, das provações, Deus estará com vocês. E é justamente no momento da nossa fraqueza, das nossas tribulações, é que nós podemos experimentar a fortaleza de Deus. Saibam que na vida, aquilo que dá sentido, aquilo que nos faz feliz, é aquilo que faz os nossos olhos brilharem, aquilo que aquece o nosso coração. E que isso seja o amor de vocês dois. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nós vamos agora passar para o rito do matrimônio, onde vocês vão assumir publicamente que se amam e que se aceitam da maneira como são, né? As qualidades, as coisas boas de cada um, mas também os defeitos, mas também as chatices um do outro, faz parte do pacote. Mas aí que está, quem ama está disposto até mesmo a assumir as dificuldades, as limitações do outro, porque o amor vale a pena. Caros noivos, Liliane e Carlos Eduardo, viestes aqui hoje para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer-vos e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Por isso, Liliane, Carlos Eduardo, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Eu vos pergunto perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides comprometer e desprometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de sua Igreja aqui reunida, convido vocês dois a darem-se as mãos, olharem no fundo dos olhos um do outro, lembrarem também a primeira vez que vocês se viram, o primeiro olhar que vocês trocaram. Com certeza a mão não estava tão gelada quanto está agora, né? Mas lembrem do primeiro momento que vocês se conheceram. E lá, já naquele dia, naquela hora, Deus já tinha esse plano traçado para vocês. Deus já tinha escrito o nome de cada um na vida um do outro. Eu, Carlos Eduardo, te recebo, Liliane, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Liliane, te recebo, Carlos Eduardo, por meu esposo. Te prometo ser fiel,
amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus, confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Todos bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus e uma salva de palmas agora ao casal. Esposo e esposa, vocês agora estão selados diante de Deus, diante da comunidade, como uma só alma, uma só carne. Vocês agora são um casal. E esta união tem um sinal, tem um símbolo que mostra aquilo que significa o amor de vocês dois, que são as alianças. Deus quer fazer uma aliança com a humanidade, com cada um de nós, e o sinal dessa aliança que Deus faz é também representado pelas alianças que vocês vão trocar agora. Vamos recebê-las. Abençoar junto comigo estas alianças, os responsáveis por vocês estarem aqui hoje, que são os pais de vocês. Então vocês também podem dirigir, impor as mãos de vocês direita em direção aos filhos, que hoje vocês entregam um ao outro. E o fruto desse sim que vocês deram está aqui hoje. O amor gera vida. E também que vocês possam frutificar na vida do mundo em sinais de amor. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Liliane, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Carlos Eduardo, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Vamos pedir a Maria, Mãe do Senhor, que abençoe a vida de vocês dois, esta união. Vamos ouvir esta canção Ave Maria, que será entoada, que é sinal também da intercessão, da presença materna na vida da Igreja e na vida deste casal. Todos em pé, como família, família de Deus, que é nosso Pai, rezar juntos, como Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso, caros fiéis, roguemos a Deus que derrame uma vez mais suas bênçãos sobre Liliane, Carlos Eduardo, que ele ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceram agora com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes. Ó Deus, santificastes misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério de Cristo e da Igreja. Assim nós invocamos, no final dessa celebração, a bênção de Deus sobre a vida de vocês, a história que vocês continuam escrevendo, agora juntos, como marido e mulher, esposo e esposa, uma nova família. Todos nós também seremos abençoados pela vida do casal. O Senhor esteja convosco. Desça sobre todos vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E agora vamos receber o presente que vocês ganham, que é a intercessão de José e Maria, a Sagrada Família, que também será a família de vocês. Por favor.
casal se gera para o outro de corpo e de mente. E que nada é de citar um casal sonhador. Senhor, seja sempre a nossa força. Vamos permanecer em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus e uma grande salva de palmas aos nossos irmãos. Para sermos bons amigos.
Deus no só coração. Por isso eu estarei aqui, quando tudo parecer sem solução. Peço a Deus que me guarde e que dê sua paz. Amigos que nasceram pela fé, amigos pra sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Amigos pra sempre, bons amigos que nasceram pela fé. Sempre, para sempre, amigo, sim, se Deus quiser.
doente.